essa beleza técnica de um bom lado, ser capaz de bastante investir todas as pessoas que participam na faculdade, com os vídeos escritos, com suas frentes, para saber como é que é pelo parâmetro de sobrevivência dos acidentes. Mas é que isso não é o caso para sempre, na memória de filhos. Eu dou um ônibus junto com a esposa e a sala de vitória, mas tem que sim, a puta Maraju. O motivo da viagem vai resolver uma documentação da sogra. Infelizmente, o ônibus não chegou à cidade de destino. Sobrevivente do acidente, se não se relembra o que aconteceu na noite trágica. A senhora matou. Motorista, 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 acorda. Aí, olhei, aguardo o coronel, eu começo a trabalhar com o coronel, com o outono, eu estava no hospital em pé, eu arrumei um teto. Bati a cabeça, e daí, você tem uma lenda. Mas ele te trouxe consequências graves da saúde dele, pois não pode sair de casa sem poder de ter lutado. Solas e a esposa são 12 de 17 sobreviventes do acidente de ônibus que resultou na morte da sua cadeira. Além do drama, ele sofreu um acidente e fraturas na coluna e constantemente sente dores pelo corpo, uma situação bem semelhante à da fratura aérea. Ele busca por justiça, porque hoje, essas crianças.